Saúde, uma clínica médica que tem como principal objetivo democratizar a saúde. Aqui você encontra atendimento médico de diversas especialidades e também atendimento odontológico a um valor acessível e com muita qualidade. E hoje nós viemos conferir a grande festa de inauguração deste presente para Araraquara. Ricardo Elias, grande noite, parabéns. E qual é o seu sentimento nessa noite? É o mesmo sentimento de quando a gente vê um filho crescer, um amigo amadurecer e nós mesmos também adquirirmos capacidades novas de entendimento, de acolhimento. Então é muita alegria ter todo mundo aqui, ver o SEMA ter crescido tanto. Isso é um motivo de muita alegria para nós. Doutor Ricardo, há 10 anos você faz esse trabalho muito bonito, humanizado. Você acompanha a evolução, acompanha esses clientes, esses pacientes, na verdade. E para eles também é um grande ganho. É verdade. O fato de a gente poder acompanhar um paciente há tanto tempo já, tem paciente que há 10 anos eu vejo. Então aquilo vira como se fosse um bate-papo. E numa segunda etapa aí eu viro o médico. Eu acho que isso dá uma alegria muito grande para o médico e uma segurança muito grande para o paciente. Entendeu? Então eu acho que esse esquema é um esquema ideal. E agora um bate-papo numa casa ainda mais aconchegante? Muito bonito. Eu tive chance de ver esse prédio, esse local que nós estamos. Assim que ele desocupou, ele estava muito sujo, ele estava, enfim, estava esperando ser reformado para poder ser o Amor Saúde. E aí uma homenagem aos arquitetos. Eles têm uma capacidade de enxergar o lugar, enxergar o espaço, que eu acho um mistério. Parabéns para os arquitetos, parabéns para os trabalhadores que fizeram isso aqui. E a gente tenta garantir que essas paredes que nós estamos vendo aqui hoje sejam impregnadas de alegria e de esperança. Diretor do Amor Saúde, Ícaro, essa clínica é um verdadeiro presente para Araraquara, trazendo uma saúde de qualidade, de forma democrática, não é mesmo? Sim, a gente tá muito feliz, né, de inaugurar o Amor Saúde em Araraquara. É fruto de um planejamento de bastante tempo, a evolução do SEMA, e agora toda a população de Araraquara está convidada a conhecer o Amor Saúde. E hoje são mais de 55 clínicas conveniadas, né? Isso, hoje a gente tem, na verdade, em operação são 52, tem mais 91 que estão em obras. Então até o final do ano a gente já completa aí mais de 140 clínicas, a maior rede de clínicas do Brasil. Que expansão, hein? Parabéns! E quem pode consultar no Amor Saúde? A gente atende tanto particular quanto pessoas de convênios, né? Então aqui em Araraquara tem alguns convênios que são atendidos, dentre eles o cartão de todos, mas o cliente particular, aquele que hoje precisa recorrer ao SUS ou eventualmente aos planos de saúde, que estão cada vez mais difíceis, podem vir no Amor Saúde, que vai ser muito bem atendido. Com certeza. Exames também estão inclusos. Isso, exames, odontologia, as outras partes da área da saúde, como psicologia, nutricionista, atendemos tudo também. Doutor Leonardo é responsável pelo setor de odontologia, que tem uma proposta diferenciada para Araraquara. Bom, o Amor e Saúde tem como proposta um tratamento mais adequado à situação real da população brasileira, uma situação mais confortável, vamos dizer assim. Dentro das especialidades médicas e odontológicas, nós temos todas as áreas aqui, ou seja,
a parte odontológica, clínica geral, ortodontia, periodontia, implantodontia e próteses dentárias. Olha, completo. Eu vi as salas muito bem montadas. Isso. É, contamos com a estrutura bem moderna. É, contamos com algumas salas com o consultório todo estruturado para atender melhor os pacientes. Tem até raio-x. Sim, sim, raio-x. É, temos a parte de esterilização, a parte de organização, na parte de limpeza e tudo mais. Tudo que rege a parte de clínica odontológica. Converso agora com ela, a linda Ariane Luiz, que é administradora aqui da unidade de Araraquara. Ari, me fala um pouco mais das especialidades médicas que a gente encontra aqui no Amor e Saúde. Nós temos 18 especialidades médicas, né? Dentre elas ginecologista, dermatologista, urologista, fono, neurologista, ortopedista. Nós temos várias especialidades. Clínica completa mesmo. Clínica completa. Ariane, o que eu achei muito interessante é a acessibilidade também para todos os setores da clínica. Sim, nós temos acessibilidade, né? Nós temos o elevador, né? O portador de deficiência física, ele tem condições de frequentar qualquer local dentro da clínica. Agora faça um convite para que todos venham conhecer Amor Saúde, essa clínica que foi montada com muito carinho para todos de Araraquara. Isso, eu faço um convite a todos vocês que estão aí para virem, para comparecerem à clínica, para vir fazer uma visita, conhecer o nosso trabalho. É um atendimento humanizado, é um atendimento rápido, né? Para todas as pessoas que não têm condições, né, de ter plano de saúde, a gente fornece esse trabalho que a gente vem fazendo com mais acessível para as pessoas, um valor mais acessível. Música.